Esse tipo de vírus é muito difícil de ser detectado. E será que nesse momento você não está sendo espionado por um tipo de vírus como esse? Olá, seja bem-vindo ao Guia Anônima e hoje a gente vai falar sobre o spyware. Como o nome já diz, um vírus espião, né? O spy de espião e o ware realmente da nomenclatura de malware. O que é um spyware? O que ele faz e como a gente pode se prevenir a ele. O spyware nada mais é do que um vírus que possui o objetivo de roubar as suas informações e transmiti-la para uma fonte externa segura através da internet. O spyware mais comum é o Keylogger. O Keylogger é aquele que vê tudo que você digita no seu teclado. Ele cria um arquivo log de tudo que você digita no seu teclado. Existem Keyloggers um pouquinho mais sofisticados, que, por exemplo, eles aparecem no próprio log, no próprio arquivo TXT que ele gera. Ele aparece da seguinte maneira: o usuário entrou no Google Chrome, digitou o que ele digitou e tal. E daí, quando ele vai digitar um login, por exemplo, ele deixa marcado em negrito ou em vermelho, dizendo que ali foi um campo de login, tá? Um campo onde você precisa de credenciais. Ele também aparece: o usuário entrou no Word. E aí aparece lá todas as informações que você digitou dentro do Word, tá? Então os Keyloggers eles estão bem mais sofisticados do que alguns anos atrás e eles estão conseguindo separar onde você digita cada coisa e marcar o que ele verifica como mais importante. Também temos outros tipos de spyware, como por exemplo o spyware que verifica a sua webcam e grava o que está ocorrendo ou tira prints de tempo em tempo ou ele faz uma transmissão ao vivo. Ele faz um live para fonte externa. A gente também tem da mesma forma ocorrendo no desktop da sua máquina. Ele vai tirando prints do seu computador, ele vai gravando vídeos, né, tirando print de 2 em 2 minutos, por exemplo, ou também com a transmissão direta ao vivo para outra máquina. E a gente também tem a parte de Keylogger voltada a áudio, onde ele pega apenas o seu microfone e fica gravando ou fica fazendo transmissão ao vivo, ou os dois. Quando o microfone detecta ruído, como por exemplo agora eu falando, ele começa a gravar. O meu Keylogger ele começa a gravar. E daí, quando eu paro de fazer barulho no microfone, ele deixa de gravar para não ocupar muito espaço. E é claro que a gente também tem isso tudo num conjunto. A gente já viu os RATs, que são os Trojans, Remote Access Trojan, que é o Trojan um pouquinho mais de Nutella, a gente pode se dizer. E nesses Trojans existem várias funções de spyware. Essas que eu acabei de citar, elas possuem dentro do Trojan, como por exemplo o NJ-RET, o Not, aquele do Android RET, ele possui essas funções, tá? Todas elas. Ele possui o Keylogger, webcam ao vivo, desktop ao vivo e microfone ao vivo. Então o spyware ele é muito potente. E se ele for um spyware específico desenvolvido somente para espionagem de webcam, ele é muito mais difícil de ser detectado por um antivírus do que um Trojan completo que possui diversas funções. Quanto mais função, mais brecha para o teu antivírus ou para o teu firewall conseguir detectar isso. E as transmissões ao vivo do spyware, eles acabam consumindo bastante banda de internet e um certo processamento da sua máquina. Então, se você sentir que a sua máquina está lenta ou que a sua internet está um pouco mais lenta do que o normal, você pode verificar nos processos da sua máquina se tem algum processo desconhecido consumindo muita rede ou consumindo muita memória RAM. Isso é muito interessante para conseguir identificar onde que está o spyware, em qual processo que ele está rodando e como que a gente consegue baixar um spyware. Muitas vezes pode ser por arquivos maliciosos na internet, arquivos executáveis, ou ele vir realmente escondido como um Trojan. Você baixa um crack de um arquivo, um crack de um programa e lá dentro tem um spyware junto. Lembrando que a parte de Keylogger do spyware ela é extremamente focada hoje em senhas. Então, senha de cartão de crédito, senha de login de algum portal. Então, ele é inteligente o suficiente para conseguir identificar esses pontos específicos. Tá? Então, esse basicamente é o spyware. Mas a gente só falou aqui de um possível spyware para computador. A gente não pode esquecer que atualmente o nosso mercado tecnológico está virando de desktop para mobile. Isso é um fato, é uma realidade. E no nosso mobile, o perigo é muito maior. Porque se a gente for parar para analisar,
No nosso celular hoje, a gente tem câmera frontal, câmera traseira, microfone a todo momento aberto e explícito. A gente tem a nossa tela, que pode ser retransmitida. E a gente também tem a nossa impressão digital ou Face ID. Então, o que acontece? Além de tudo isso, se o cara elaborar um Spyware que consiga verificar a sua digital, colocada ali no leitor de impressão digital, e encaminhe esses dados da sua impressão digital, ele consegue basicamente copiar a sua impressão digital. A gente pode dizer que sim, isso é possível, já que o celular ele não lê a sua impressão digital como realmente uma impressão digital. Ele transcreve isso tudo em dados, para que ele entenda. Se eu coloco o meu dedo aqui no meu celular agora, ele desbloqueia, ele não vai entender o que é a minha impressão digital. Ele vai transcrever para dados e vai verificar se aquele 01, 01, 01 é igual ao que já está cadastrado no meu celular. Então aí ele vai fazer a conversão e vai liberar a tela para mim. Mas o que acontece de perigo é essa transferência na hora de passar para o código onde o celular consiga realmente entender. Na hora que ele faz essa tradução, o hacker pode muito bem ir lá e pegar esses dados de tradução e ele já tem a combinação da sua impressão digital. E com impressão digital hoje no celular, a gente tem que lembrar que a gente consegue acessar banco, acessar o PayPal, acessar o Facebook, acessar diversas plataformas que envolvem monetização de alguma maneira. Tá? Então a impressão digital hoje no celular é um grande, grande, grande risco. Até porque não é uma tecnologia tão segura quanto a gente pensa. A impressão digital do celular ela tem uma brecha de segurança gigantesca. Então, no mobile é mais crítico do que no computador. Porque no computador eu sento, faço as minhas coisas e saio. O mobile não, ele está todo momento comigo. E o Spyware do mobile ele tem uma função que o computador não tem, que é a função GPS. O GPS do seu celular está todo momento ligado. Se o hacker quiser saber por onde você passa, ele vai conseguir verificar por onde você passa. E ele vai ter as suas câmeras online a todo momento para verificar se você está andando com 3G na rua, por exemplo, ele consegue ver com seu microfone aberto a todo momento. Ele vai conseguir gravar as suas ligações, vai conseguir, através de Keylogger, pegar o que você digita e possivelmente também a sua tela em tempo real. E com o combo, ele pega a tela, câmera frontal e áudio. Então ele consegue ver realmente o que você está fazendo a todo momento, já que você leva o seu celular para todo lugar. Então o celular é um dispositivo onde se rolar um Spyware, é brabo. O negócio vai ser bem tenso. E é claro que o Spyware ele é muito configurado como um vírus. Só que a gente tem que parar para analisar que no smartphone a gente tem aplicativos que fazem a função de um Spyware. Por exemplo, aplicativos espiões, entre aspas. Tá? Eles não são malignos, a gente pode se dizer, eles não são vírus, não são arquivos maliciosos. São aplicativos desenvolvidos exclusivamente para isso, mas que têm a função de spyware. Por exemplo, aplicativos que verificam GPS. Por exemplo, tem vários aplicativos por aí que você instala o aplicativo no seu celular e instala o aplicativo em outro celular. Tá? Por exemplo, o celular 1 e o celular 2. O celular 1 ele fica recebendo todos os dados e o celular 2 ele fica enviando todos os dados. Ou seja, o 2 é o quem eu quero espionar. O 2, de 10 em 10 minutos, de 5 em 5 minutos, ele manda para o 1 a localização do GPS. E com isso ele manda um print da tela, um print da webcam e um print da frontal. Um print da câmera traseira e um print da câmera frontal, por exemplo. Existem vários aplicativos que fazem isso. E eles são muito utilizados em brigas relacionadas ao seu relacionamento, casamentos, namoros, etc. Por conta da possessão das pessoas. Esses aplicativos, eles acabam até mesmo sendo pagos e bem caro. E a galera realmente paga. Ele é legalizado. Ele é, de uma forma, entre aspas, ética. Ele não é um vírus, ele deve ser instalado nos dois celulares e, inclusive, você pode esconder o aplicativo no segundo celular, tá? Posso ir lá no celular 2 e esconder o aplicativo e, para mim, conseguir ver que eu estou com aquele aplicativo instalado, eu vou ter que ir lá no meu gerenciamento de aplicativos, porque ele não aparece no meu menu, não aparece na minha área de trabalho, ele não aparece em lugar nenhum, ele não aparece em notificação também. Então, a parte free dele aparece tudo isso. A parte paga ele esconde. Geralmente são assim. Tá? Eu não estou falando de um exclusivo.
Estou falando de vários e um padrão que a gente consegue encontrar. Então, basicamente, esse é o vídeo sobre spyware, o que é o spyware realmente e como a gente pode se prevenir. É básico, atualizando o seu firewall, atualizando o seu sistema operacional do Android ou do computador que seja, baixando antivírus e, é claro, só instalando aplicativos e programas que você tenha certeza que são de fontes confiáveis. Tá? O spyware não vai brotar na sua máquina do nada, ele tem que vir por algum lugar. Então esse foi o vídeo, eu espero que você tenha entendido o que é um spyware e o que é um aplicativo espião, que essa foi a intenção realmente do vídeo. Tome cuidado, você pode sim estar sendo espionado nesse momento. E eu agradeço por você ter ficado até aqui. Se gostou, deixa o like, compartilha aí com o pessoal nas redes sociais. E até a próxima. Ah, não esquece de se inscrever e ativar essa porcaria do sininho para receber vídeo, porque o YouTube tá de sacanagem. O canal já tomou strike, posta vídeo toda semana e o YouTube ainda não notifica ninguém. É sacanagem, mas a gente faz parte da plataforma, né? Valeu e até mais.